Esse versículo que fala sobre o esforço, eu te ajudarei, eu entendo muito assim, como algo que esforça-te e eu te coloco no lugar certo, na hora certa. E aí, quando você estiver no lugar certo e na hora certa, você vai saber o que fazer. Não é colocar tudo na mão de Deus, tudo nas costas de Deus, crendo que Ele vai fazer. Ele é poderoso, Ele vai fazer. Mas você precisa fazer a sua parte, né? E essa sua aptidão para o design... Opa! Tá. Pessoal, acabei de ficar recebendo a informação que a gente estava sem som até agora. Então, vamos começar do zero, né? Então, sejam bem-vindos a mais um Destemidos Podcast. Comigo, Felipe Martins. Hoje eu vou estar, vocês já viram aí, né? Vou estar aqui com o Rafael, Rafael Brum, né? Ele é design gráfico. Ele aí trabalhou para grandes empresas. Alguns, vocês podem ver aqui, alguns dos livros. Daqui a pouco o pessoal da transmissão vai mostrar aí alguns livros. A gente vai estar mostrando alguns livros que ele já fez capa, né? Eu gosto muito que, ó, ele fez aqui, ó, Cartas de um Diabo ao Seu Aprendiz, do C.S. Lewis. Então, toda essa coleção que você vê bonita, né, lá na livraria, com as bordinhas coloridas que tem ali, Rafael que fez, tá? Então, a pergunta que eu tinha feito para ele, pessoal, é: quem é o Rafael, né? Por favor, meu filho, repita um pouquinho de novo. Apaixonado por Jesus, eu amo a Deus acima de todas as coisas, amo a minha família, tive a oportunidade de ter uma mãe que me colocou nos caminhos do Senhor e que desde que ela me colocou nesses caminhos eu nunca me desviei dele. A minha família serve ao Senhor e isso para mim é um dos maiores presentes que eu poderia ter. Na parte profissional, eu acredito muito no esforço-te que eu te ajudarei, né? Diria assim que é você estar no lugar certo, na hora certa. Eu acho que essa é a parte de Deus, Ele te coloca no lugar certo, na hora certa. Mas a partir do momento que você não está preparado para estar nesse lugar, a oportunidade ela não acontece. Então eu acredito que a mão de Deus, ela acontece de uma forma poderosa através desses eventos, sabe? Uhum. E o seu o seu despertar para as artes, ele foi algo que você cresceu desde criança gostando de desenhar e de trabalhar isso, ou foi algo que... na adolescência, ou depois de velho, fala assim, não, tem que fazer alguma coisa, vou para esse caminho, e acabou se profissionalizando. Rapaz, a história é longa, né? E assim, alguns casos até bem curiosos e engraçados, e outros nem tanto assim. Mas eu sempre gostei de desenhar, não importa se fosse na parede, no chão, ou no papel, né? Sempre gostei, sempre começou com essa vontade de desenhar, de pintar, né? Mexer com massinha. Então, eu sempre tive num ambiente em que eu fui muito incentivado para isso. Mas o que me fez começar a seguir o meu caminho, e hoje eu sou designer gráfico, trabalho mais com design gráfico, mas eu sempre quis estudar publicidade. Por quê? Porque eu sou da década de 80. E, para mim, as melhores campanhas de publicidade são da década de 80, começando 90, que é com Austin Oliveto, W Brasil, né? Que é a propaganda do Guaraná e tantas outras aí. Então, isso me deu um incentivo muito grande. Eu queria fazer aquilo. Eu queria também fazer algo que fosse interessante, algo que tocasse o coração de alguém, algo que vendesse alguma coisa, né? Então, aí o tempo foi passando e eu entrei para a faculdade de publicidade e propaganda e com essa cabeça. Nos primeiros 2 anos você faz comunicação social e depois você escolhe entre publicidade e jornalismo. Eu escolhi publicidade. Mas, conforme o tempo passava, eu não conseguia as oportunidades que eu queria, não cheguei a fazer um estágio, nada disso. E aí eu precisava trabalhar. Comecei a namorar cedo, então eu precisava casar. E essa, estou até hoje com a minha esposa desde sempre, desde muito tempo. São 19 anos de casado, né? Se juntar o de namoro, então passa dos 20. E aí eu precisava juntar dinheiro e tal, aí eu arrumei o primeiro emprego que me veio. E esse emprego, rapaz, era no Instituto Nacional de Tecnologia, lá no Rio de Janeiro. E você ouvindo assim, parece algo muito legal, algo maravilhoso. E aí eu cheguei lá para a entrevista, na verdade a vaga já era minha, porque um amigo do meu avô conseguiu a vaga.
eu, poxa, Instituto de Tecnologia, vou me arrumar bem, vou chegar lá de boa, vai ser ótimo para mim, já estou vendo. Vai ser sucesso. Felipe, quando chegou lá, eu fui para o escritório, pô, achei super legal o escritório, era um escritório científico, assim, né? Ele trabalhava com cerâmicas de alta resistência e tal, aí tinha umas máquinas legais, eu, poxa, eu devo fazer alguma coisa aqui, e com aquele dinheiro eu pagava a faculdade. Aí eu falei, quando começa? Não, eu vou mostrar onde você vai trabalhar. Rapaz! Seu lugar ali no porão. Cara, nesse instituto eles prestavam serviço pro CETEM, que é um departamento de minerais. Eu não lembro direito qual é a sigla. Então, qual que era o projeto que eu estava envolvido? Olha que bonito. Catálogo de rochas ornamentais do Brasil. O que parece? Rafael vai fazer o catálogo. Não, cara, eu não fui fazer o catálogo. Então, como é que era isso? Eles faziam um catálogo com mármores e granitos do Brasil todo, do Brasil, isso também é para o exterior. E aí ele dizia qual é a resistência do material, ele começa a desgastar em quanto tempo, qual é o ponto de pressão e tal. Até aí. Rapaz, me levaram para um porão mesmo, cara. Uma sala com uma serra de corte, com um disco desse tamanho. Ia cortar as plaquinhas de pedra. Plaquinha, e era cada pedra de 100 e poucos quilos assim. E assim, eu tinha que pegar aquilo ali e tinha que rolar aquela pedra, não tinha muita estrutura assim, eu acho que não tinha. A gente pegava uma tábua desse tamanho e rolava aquela pedra para cima daquela máquina. Ligava aquele disco numa velocidade absurda, e aquilo fazia barulho demais, a gente usava um fone e jogava água. Então, ficava o dia inteiro molhado. Com a poeira, lama vindo. Poeira, lama, tudo que eu tinha direito. Cara, entrava assim a poeira no cabelo, que eu fazia assim com o cabelo vinha na mão. Demais. E aí eu cortava em placas, como você disse, dessa grossura assim, mais ou menos, e aí levava para uma outra máquina, que eu retirava corpos de prova, que eram pedaços da pedra que colocava depois numa máquina que explodia aquilo. E aí explodiu, eu me escondi atrás de algum lugar, super, cara, pesado, pesado, pesado. Durou quanto? Uma semana? Rapaz, não. Eu fiquei um ano e dois meses ali. Não escolhi trabalho, não fui e tal. No primeiro eu chegava na faculdade à noite, deitava, dormia, não aguentava. Era muito cansativo, era um trabalho muito pesado. Muito pesado. Olha, eu vou te falar, muito pesado. E aí, ali naquele trabalho, cara, eu comecei a mandar e-mails para todo mundo, cara. Peguei uma lista de empresas, assim. Eu vou, quer saber, vou mandar aqui, vou ver o que dá. Numa dessas empresas, que eu nem sabia que estava ali, no meio daquele... Ali eu já estava quase desistindo de fazer. Cara, só estou quebrando pedra aqui. Não... Literalmente. Eu falo, Deus, você não está me vendo. Só estava eu ali, cara. Você está me vendo aqui? Tá me vendo aqui, mas eu nunca tive medo de trabalho, serviu, me ajudou e tal, mas foi um ano e um meio, em 2 meses, e aí naquele meio estava a editora CPAD, que é a Casa Publicadora das Assembleias de Deus, que é a editora que lança vários, lançavam Max Lucado, agora tem as lições que a Assembleia de Deus usa muito, né? As revistinhas de... Revista de Escola Dominical. EBD. Isso. Aí eu fui para lá, rapaz, e do nada ele já vem aqui, vamos conhecer você. Só que assim, eu não tinha currículo, não tinha nada, se o cara me perguntasse o que eu fazia, eu ia falar que eu quebro pedra e gosto de desenhar. Pô, isso aí não é o suficiente para contratar ninguém, né? Não é. Até vontade de rir. Só pela misericórdia. Rapaz, mas para minha surpresa, o cara que fez a entrevista... Ele virou para mim e perguntou assim, qual que é o seu ministério? Era uma empresa cristã, mas eu não esperava que tanto, entendeu? Que fosse tanto assim. Deixa eu conversar com o seu pastor antes de... Aí eu falei assim, quem é o seu pastor? Perguntou quem era o pastor, qual era a minha igreja, há quanto tempo que eu era crente, se a minha família era crente, que não sei o quê. Rapaz, é quase que eu perguntei, mas a minha entrevista é sobre o quê? É para eu, sobre o que eu posso fazer ou sobre... Sobre o que vocês precisam, né? Ou sobre como eu sou na igreja. Bom, naquele momento ali eu estava muito próximo de Deus. Porque o sofrimento, ele te aproxima, né? O,
aquele que cantava rock, do Raimundo? O Rodolfo, ele fala muito isso, né? Ele fala assim, ó, duas coisas que tem que te aproximar de Deus. Quando você peca, que aí você se arrepende, ele tem que chegar perto dele para pedir perdão, e o sofrimento, que aí tá sofrendo, você, opa, deixa ele pro colo do meu pai para ver se... Então, essas cara, coisas. Cara, então essa aí é a realidade. E aí, cara, eu peguei e virei as costas, o cara também não me disse se eu entrei, se eu tô fora, a gente entra em contato com você. O pessoal já recebe contato de RH, depois eu entro. Cara, às vezes nunca entra. É. Muitas empresas, não estou dizendo que todas, tá? Pelo amor de Deus, os profissionais de RH, não vou colocar o Rafa na fogueira, nada disso. Mas tem empresas que não respondem. O costume é não entrar. É não entrar, né? Rapaz, aí me ligam e falam assim, olha, Rafael, você conseguiu a vaga, você vem trabalhar aqui. E aí eu entrei no setor de marketing, me colocaram para o setor de marketing, que era a vaga que tinha, auxiliar de marketing. Não sabia fazer nada, mas sempre tive criatividade, assim, sempre escrevi bem, português correto, sempre fazia as minhas campanhas assim, à mão, desenhando e tal, então isso me ajudou muito. Porque eu sempre tentava me aproximar da qualidade do mercado publicitário. E a qualidade do mercado publicitário, em termos de acabamentos e tal, na maioria das vezes das grandes empresas, é uma qualidade alta, porque requer um refinamento e tal. Uhum. Então, a característica que eu peguei para o meu trabalho é essa característica de refinamento da publicidade. E assim, eu não fiz a faculdade de design gráfico. Eu fiz publicidade. Só que eu vejo nisso uma vantagem que eu tive, que eu achei até uma boa vantagem, que a publicidade ela tem um olhar um pouco mais para a venda. Eu ia te perguntar justamente isso. Qual que é a diferença da publicidade para o marketing, para o design gráfico, né? A publicidade, cara, ela são os anúncios, é o que você vê na TV, é a voz que faz com que aquilo chegue na sua casa, que você tem um desejo de fazer. O marketing, eu diria que ele é a estratégia que vem antes disso, porque a publicidade só acontece depois que você faz um plano de marketing. E qual foi a outra coisa que você perguntou? Design gráfico. E o design gráfico, ele executa tarefas dentro da publicidade, do design, de tudo isso. Então, eu fui por esse caminho, comecei como redator nessa editora, fazendo redação de anúncios e tal, e cada vez que eu via que os meus anúncios estavam sendo bem vistos, o pessoal, caramba, que ideia foi essa e tal. Mas eu sempre quis estar no setor de arte, olhava os caras lá trabalhando e tal. E teve um cara que me ajudou muito, o Josias. Josias Finamori, está nos Estados Unidos hoje, está morando lá. E ele é um cara assim que, ah, Rafael, isso aqui é fácil, olha aqui. Eu sentava do lado dele para passar as campanhas e ele me ensinava. Eu fui aprendendo ali com ele. Hoje ele fala, não, hoje você já está muito à frente, que não sei o quê. E ele sempre torceu muito por mim, eu torço muito por ele. Somos amigos de muitos anos, né? E aí eu saí da CPAD depois de um tempo. Fiquei 4 anos trabalhando ali. E aí teve uma reformulação, eu fui demitido da empresa. Até hoje o pessoal fala, não sei por que você saiu e tal. Eu também não entendi nada. Fiquei super mal, e agora? E aí eu falei, eu não quero mais saber de empresa cristã, não me interessa mais. Vou trabalhar pro mundão. Não quero saber. Rapaz, aí eu fui, visitei algumas agências e tal, mandei alguns currículos, né? E que o que manda mesmo para quem contrata um designer é muito o portfólio dele. Tem muitas pessoas que têm muito estudo, já conheci pessoas que têm mestrado e tal. Cara, mas o trabalho dele, ele não tem um trabalho comercial, então, que não vende. Às vezes serve para ser um professor e tal, mas não é um trabalho comercial. Eu né? tenho um colega que ele tinha empresa, ele começou a fazer, não, vou fazer mecatrônica na Católica. Ixi. Aí ele foi lá no primeiro semestre, já cancelou e foi fazer publicidade também. Caramba, cara. Aí ele trabalhava muito nessa parte de fazer pequenos negócios, né? Uhum. E nunca conseguiu fazer com que a empresa dele deslanchasse. Ele entrou para fazer na câmera. Ele começou a cuidar das artes visuais da câmera, do TV Senado, fazendo alguma coisinha ali. Aí um ano depois ele começou a fazer estudar ferramentas, software.
E foi, começou a fazer o quê? Análise do, da marca dele, né? Ele começou a fazer um teste no cinema 4D, aí fazia, postava no Instagram. Esse cara, a gente brinca que ele nasceu, né, com uma sorte. Tem assim, talento. Não, com sorte mesmo. Além do talento. Além do talento, sorte. Porque ele começou a fazer esses projetos da empresa dele. Chegou nos Estados Unidos com o pessoal do Partido Republicano. Ele começou a fazer... Caramba! Material de publicidade pro Partido Republicano. Do Partido Republicano. Ele foi para uma dentista, falou assim, nossa, aqui nos Estados Unidos não consegui ninguém. Hoje ele tá na... Depois ele foi para a Irlanda. Aí da Irlanda lá, passando frio, ganhando muito dinheiro lá. Aí o pessoal da Índia, de Dubai, chamou ele, ele foi para Dubai. Aí ele falou assim, aqui não dá não, porque é 40 graus no ar-condicionado, no talo. Aí depois recebeu uma contraproposta para voltar para a Irlanda. Hoje ele tá lá, casou com uma italiana e ganhando muito, porque começou mais ou menos que nem você. Foi para publicidade e acabou indo para o design. Esse mercado de design, ele é promissor, ele é um mercado, vou colocar aqui no jargão, ele é muito prostituído, o pessoal... Porque eu vejo que o mercado de trabalho, às vezes, acontece muito isso. Tem muita gente, vou pegar aqui um exemplo, administração. Tem muita gente que se forma em administração e aí o salário cai lá para baixo. Sim. Design tem isso também? Tem muita gente? Felipe, infelizmente, tem sim. E é uma área promissora, mas tem. É uma área que, às vezes, é meio prostituída. Porque você, às vezes, tem um preço justo para cobrar sobre um trabalho. Você gasta tempo, você gasta horas, você gasta pesquisa, tem os estudos que você fez, que você gastou dinheiro a sua vida inteira, e às vezes um cara de um trabalho que valeria, vamos supor, 10 mil, o outro vai cobrar 1.000. E é um trabalho inferior, muito abaixo, mas como o cliente quer o preço baixo e ele não tem conhecimento para avaliar que não está bom, esses profissionais, eles pegam. Aí você vai falar, mas você cobrou caro. Não é essa a questão. A partir do momento que aquele profissional ali pagou aquele projeto a um valor muito inferior, cara, uma porta se fechou ali. Você deixou de vender para ele. É claro que existem clientes e clientes, existem cada um tem uma dimensão, um valor diferente que você cobra. Mas existe isso sim. Mas agora, uma coisa que eu sempre tive... que eu sempre acreditei, cara, é você fazer um curso porque ele dá dinheiro. Ou fulano é advogado, faz direito. Porque fulano é rico, fulano tem dinheiro. Mas você quer fazer artes, você quer fazer desenho industrial. E aí você vai fazer direito, porque você viu pessoas que são bem-sucedidas na área do direito. E não é aquela vocação. Você não tem vocação para aquilo. O que vai acontecer? Você vai ser um advogado frustrado e medíocre porque você não... Interviu. Agora, quando você realmente quer aquilo, cara, não tem jeito. Se você... Duas coisas, cara. Você ter vocação e você ter vontade de trabalhar. Se tiver essas duas coisas, cara, é quase certo de você dar certo. E tem uma pergunta aqui. E eu já quero tentar, eu já quero tentar aqui chegar nos livros aqui, né? É o Dr. Hugo Souza. Ah, Dr. Hugo Souza. Qual o trabalho mais difícil que você já realizou? Assim, pega toda a carreira, né? Assim, às vezes aquela primeira oportunidade, né? Que o cara, ó, tá aqui. Esse é o meu filho querido, é a oportunidade. Qual que é o mais difícil, assim? Cara... Assim, é difícil você mensurar isso, né? Mas eu não vou dizer que é um trabalho difícil, eu não vou dizer o nome da empresa, não vou dizer o nome do autor, mas não é, a gente não tem dificuldade, porque a partir do momento que você pesquisa, encontra um caminho, eu nunca tive problema com a execução. Mas quando aquilo foge do que você pode controlar, aí já fica mais difícil. Eu fiz uma capa de um livro, isso foi difícil. Era uma capa de um livro psicografado. Amém. Por um espírito e tal. Eu não, né? Então, quando a gente faz um livro, eu recebo um briefing, que é o livro é sobre isso, é uma história tal, e era até uma ficção. Aí alguém vai falar, ele fez livro
Não, não é bem assim. Tem algumas coisas que eu não faço, né? Assim que pornografia, isso aí eu nunca vou fazer. Uma pessoa pelada na minha tela, isso nunca vai ter. Mas assim, eu tenho um bom relacionamento com a Igreja Católica, faço muito livro católico. É, alguns eu fiz há um tempo de kardecismo e tal. Rapaz, eu tinha feito várias rodadas de aprovação. E aí, quando estava quase indo para a máquina, esse foi difícil. Doutor Hugo, esse foi difícil. Quando estava quase chegando na máquina para imprimir, aí a pessoa que me contratou me ligou. Rafael, volta tudo aí. Volta tudo, cara, porque aí a gente vai ter que reformular. Mas o autor não tinha aprovado? O autor tinha aprovado, mas o espírito voltou atrás. Ô, rapaz! Rapaz, botei o joelho no chão, mas eu nunca orei tanto. Senhor, em nome de Jesus, foram várias rodadas, trabalho cansativo. Eu nunca vi isso na minha vida. Eu acho que tem muita gente que nunca viu. Nunca viu. Cara, isso é muito fora. É muito fora, sabe? É transcendental. Como dizia aquele jogador marinho do Santos, mini míssil aleatório, totalmente fora do normal. Foi esse aí foi o trabalho mais difícil. Imagina, você tá lá já na porta do gol ali para fazer, né? Pera aí que volta. Já tava tudo certo. Volta a bola pro meio de campo, porque... Volta tudo, porque o Espírito aí mandou e a pessoa que tá recebendo o Espírito falou que não é para fazer. Mas entendo, cliente. Então, você falou da questão de... O único tipo de material que você não faria seria pornografia. Não faço isso, terror. Nada que... Terror, depende... Assim, eu fiz agora recentemente... Acho que foram dois livros para a editora Citadel. É que assim, embora eu tenha muita coisa, meu portfólio ele tem muita coisa que ainda não está. Eu acho que eu tenho 2 anos de trabalho que ainda não entraram. Uhum. De muita gente conhecida, assim, que eu ainda não coloquei. Porque às vezes vem tanta coisa que você não tem tempo de preparar, né, para colocar. Mas terror eu peguei, foi, esqueci o nome, mas era Os Canibais da Rua do Arvoredo, que é uma história que aconteceu no Sul, de um cara que era açougueiro, mata a pessoa e faz a linguiça de gente. Resumindo, quase as coxinhas do... Mata, ele faz os produtos dele a partir de pessoas que ele mata. Ele e a mulher que está com ele. Uhum. Eu não vou aprofundar muito, porque eu não sei a sinopse, mas assim, então assim, essa capa, chegou para mim, mas ela deveria ter um tom mais humorístico. Vai fazer... Tem os filmes assim de terror que são humorísticos, né? E aí eu fiz uma coisa mais para ilustração, né? Com ilustrações parecidas com a década de 50. Ficou bem legal. Nada de sangue espalhando, nada disso. Porque assim é o que falam, né? A simplicidade é uma conquista. E você, às vezes, fazer coisas muito... Embora eu goste de coisas muito elaboradas... Para alguns temas, você tem que ser um pouco mais direto. Uhum. E aí o cliente curtiu e teve um outro também que eu fiz recentemente, mas também não me lembro, porque a gente faz tanta... Vem tanta coisa, as pessoas acham que eu leio todos os livros que eu faço. Eu não tenho como ler todos os livros que eu faço. A gente tem que ler o briefing, né? E às vezes até eu não gosto de me envolver demais com um livro. Por quê? Já aconteceu isso, de eu pegar um livro, eu faço, geralmente os livros do Max Lucado, eu faço, todos eles. Alguns eu não fiz, mas a maioria eu faço. E eu li um livro dele que eu gostei muito. E uma parte me chamou a atenção. Por aquela parte ter me chamado a atenção, eu puxei aquele ponto que me chamou a atenção e coloquei na capa. E a capa não foi aprovada. Porque não era o que a editora queria, era o que me tocou. Então, a isso experiência exatamente. Exatamente. E como é que você chegou a fazer capa de livro? Depois você estava quebrando pedra. Eu saí da CPAD e falei para Deus, eu não quero mais trabalhar com crente. Fui trabalhar na Universal. Fui trabalhar na editora Unipro, que era uma editora do Grupo Universal, Record, toda essa galera. E aí eu comecei a trabalhar na parte da IURD. Rapaz, fazendo folheto de campanha do Descarrego, não sei o quê, só folheto assim, direto. Fiz tudo lá. E assim, o que era preciso ali? Ali foi onde eu mais estudei Photoshop.
Porque as coisas que pediam para fazer eram tão complexas, tão difícil, que você tinha que ser bom naquilo. Aí foram 10 anos naquela empresa, fiquei um ano só no setor da IURD, e eles abriram uma agência lá dentro. E aí eu entrei para essa agência. E aí logo teve lançamento da R7, a gente participou também do canal hoje R7, né? A gente fez bastante coisa. E aí eu comecei a fazer os livros lá. Mas eu, quando eu comecei a fazer esses livros lá, eram os livros da editora. Mas a editora tinha uma gráfica enorme, era uma gráfica gigante, super moderna, e nessa gráfica outras editoras imprimiam lá. Até que um dia que houve um problema numa capa de uma editora grande, e essa editora grande perguntou, tem alguém aí que possa fazer esse trabalho? Aí, eis-me aqui. E aí, ó, envia, eu acho que é o Rafael mais indicado para fazer. Aí fiz, deu super certo. Essa editora quis saber quem eu era e começou a passar trabalho para mim. E aí eu chegava em casa, que o trânsito do Rio é terrível, saía de casa 5h40, chegava 9, e aí saía do trabalho 6 horas e chegava 9 horas da noite. Isso aí você já era casado? Casado. E aí eu chegava em casa, rapaz, e tomava um banho e pegava um segundo período. Trabalhava até umas 4 da manhã quando eu não virava. Isso foi durante um ano e meio direto. Aí depois de eu ter feito isso, foi quando eu saí da empresa, eu falei, pedi para que me mandassem embora, receber os direitos e tal, para que eu pudesse trabalhar sozinho. E aí a galera falou, não, você não vai, porque você não vai conseguir, porque você, olha como é que está o mercado, o pessoal está morrendo de fome aí, você recebe um salário certinho todo mês. Mas a verdade é que o trabalho que eu tinha fora, tava pagando, já era mais, a quantidade de trabalho já era maior do que, do que a própria editora. A editora não lançava e nem fazia tantas capas quanto eu sozinho fazia. E eu era coordenador de criação nessa época dessa editora. Conheci pessoas super legais lá. Assim, é um período que eu guardo com bastante carinho. O Bispo Renato Cardoso também, trabalhei bastante com ele nos projetos dele. Tem coisa minha até hoje. A gente trabalhou também nessa marca do Templo de Salomão, a gente que trabalhou nela. E a marca da Igreja Universal que você vê hoje também, foi uma marca que eu trabalhei nela também. Nós começamos, eu e o Bispo Renato. Muita coisa então aí. Muita aí, então, coisa. Então, a partir daí que você começou mesmo, aí eu saí. Nas capas. Aí comecei a trabalhar com esses clientes que são os clientes mais comerciais, que é a Editora Planeta, a Editora Thomas Nelson, HarperCollins, né? Essas editoras grandes, editoras Novo Século, já trabalhei também. São várias editoras, né? Para você citar tudo, às vezes você acaba... Isso é o que eu sempre quis, sabe? Não foi ter um cliente que pague muito. Eu quero vários clientes que tenham ali uma frequência. Prefiro assim. Porque pinga, se um pinga. Não quiser fazer mais, você... né? Mas acaba que você tem uns que são... Que pedem mais trabalhos, né? Com uma certa frequência. Tenho aqui duas perguntas da Rosângela, vou fazer junto, né? A primeira é, você faz capa de livro infantil? E a segunda, que ela conseguiu enxergar aqui, o livro das Crônicas de Nárnia, né? Esse aqui é o primeiro, né? O Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa. Vendo aí, pessoal? Então, você fez outros das Crônicas de Nárnia? Toda a coleção lançada pela Thomas Nelson fui eu que fiz. Todo o projeto, tudo, toda a coleção. E além dos livros que você já mostrou ali, Bíblias e tudo mais. E livros infantis, olha, eu não costumo fazer livros infantis, não. Não faço livro infantil. Não sei por quê, mas eu falta acho... Falta de oportunidade ou... Não é só isso, porque, assim, diagramar um livro infantil, dependendo do livro infantil, é muito fácil. Dependendo da idade também, né? Com uma idade mais abaixo, você tem poucos textos, a diagramação, ela segue a ilustração. Então, eu acho que, eu não diria que eu faço livro infantil, porque a maior parte do material de um livro infantil, que geralmente tem muitas ilustrações, é do ilustrador. Então, eu prefiro não pegar esse mérito para mim. Mas eu já fiz livro infantil, no sentido de pegar os materiais, organizar, porque às vezes o ilustrador, ele tem uma boa capacidade de desenho. Mas na hora de fazer o lettering, posicionar no lugar certo, fazer com que aquilo ali venda, ele não tem.
Expertise. É, eu até ia trazer um dos livros que eu fiz junto com um ilustrador. Foi também do C.S. Lewis, que é... Meu Deus do céu. Não é Crônicas Espaciais, esqueci o nome. Da Cósmicos. Trilogia Cósmica. Trilogia é Cósmica. Isso aí, a Trilogia Cósmica. E aí, essa Trilogia Cósmica, nós fizemos primeiro os três, né? Um após outro, colorido, azul, que foi a que eu gostei mais. Aquela que é azul, roxa e vermelha. Que são. Azul, roxa e vermelha, porque a história ela acontece em três planetas. E qual foi a ideia daquela capa? Acho que o planeta vermelho, ele era... Eu não lembro qual era. Mas cada cor da capa, ela corresponde ao planeta. É como se fosse a atmosfera, assim, de um planeta. Uhum. E quando você olha na capa, tem um detalhezinho, você tem umas órbitas. Então, ali, eu marquei cada planetinha referente a cada capa. Então, essa capa eu curti demais. Uhum. E não foi, assim, uma capa ilustrada, foi... A gente usou bancos de imagens. A gente usa o que vier na mão. É, teve uma capa, por exemplo, que eu fiz, que era sobre grego bíblico. Rapaz, eu não achava nada assim que fosse do jeito que eu queria, que ficasse autêntico. Peguei várias folhas, esse processo criativo, né? Um pincel guache, um pincel grande, e fiz as letras gregas, alfa, ômega. Aí fotografei aquilo com o celular mesmo, com o celular, fotografei e fiz no Photoshop, fui tirando as imperfeições. Aí fiz essa capa, é até um livro do Paulo On. E essa capa foi praticamente toda feita à mão, assim, com foto e... É muito difícil ver algumas capas assim hoje, sabe? Uhum. De recorte, da pessoa pegar e fazer à mão, né? Até porque tem muito que você não precisa fazer isso, você consegue fazer isso. Tecnologia, tá? É, a tecnologia ajuda muito. E... Até para sair, né, da pergunta da... respondi a pergunta, sim, também, sim, né? Sim, respondeu. Da questão... Só que aprofundei, né? Eu gosto muito do... Assim, é um autor que eu gosto muito, o C.S. Lewis. Eu tenho um livro, eu não sei se foi você que fez a capa, que é a história do C.S. Lewis e o Tolkien. Amigos... É o Dom da Amizade. O Dom da Amizade. É uma capa vermelha? Uma capa vermelha, de tecido. Fui eu que fiz. Olha aí, viu? Tô falando metade dos meus livros que eu tenho lá, ele que fez. Ai, velho, eu gosto muito. Essa ideia de colocar, por exemplo, tecido na capa, dar um relevo, isso também sai de você ou isso chega... O cliente fala assim, ó, quero uma capa com relevo. Uhum. Como é que isso funciona? Esse trabalho do C.S. Lewis, esse O Dom da Amizade, foi um trabalho feito em conjunto com a Thomas Nelson, né? E o que acontece? Às vezes você dá... Eu costumo dar ideias de acabamento, mas o orçamento da capa não permite usar. Por exemplo, eu quero um livro que toque música, solte fogo quando apertar, mas a editora, não, Rafael, só dá para fazer isso aqui. Mas há editoras que, dependendo do livro, elas investem mais. E eu tenho em casa um catálogo de materiais que eu sugiro para o cliente do que pode ser feito, faço sim. Uhum. Eu já trabalhei diretamente com gráfica na empresa que eu trabalhei, né? Então, assim, eu aprendi bastante coisa de chão, de gráfica, que de máquina. Que funciona, né? Do que funciona, do que não funciona. Materiais metalizados. Isso é o que a gente estava falando aqui antes sobre o livro digital. Uhum. Chegou o livro digital, ninguém quer mais livro impresso. Ninguém quer saber mais disso. Rapaz, veio a pandemia, o que teve de gente comprando livro foi um absurdo. Porque sim, o livro, ele é um presente, né? Você guarda ele, você passa para uma pessoa... Você empresta, ele é uma lembrança afetiva. Depois você tem que ficar cobrando para quem você emprestou. Pois é. Às vezes nunca mais... Vamos fazer uma cobrança aqui ao vivo. Aqui é você que pegou o livro. Não. Tem o Rishi Gax, não sei quem é. Ele é que as capas do C.S. Lewis são internacionais. Eu já sei quem é. Pastor Ricardo. Ricardo não. É Ricardo. Eu tô aqui com os nomes. As suas capas também são para o mundo todo, ou elas só ficam aqui no Brasil, ou tem assim, uma parceria internacional nessas capas? Acontece muito de algumas das minhas capas elas irem para o exterior. E aí, no caso, essas do C.S. Lewis, essas capas, esses livros do C.S. Lewis, eles eram da editora Martins Fontes. Mas eu não sei se vocês se lembram, é uma capa preta, que tem a foto dele andando. Sim. Né? Assim, não passa toda...
Então, qual foi a ideia? Essa capa aí, que acho que foi a primeira, Cartas de um Diabo para o Seu Aprendiz, a gente pensou o seguinte, poxa, as pessoas que leem, elas não querem só um livro para ter e ler. Por exemplo, pode ser um livro com a capa branca, pode ser um livro que não tenha nada demais, que o projeto gráfico seja um texto jogado de qualquer jeito, que ele, por ser aquele autor, ele vai ler. Uhum. Então, eu acho que às vezes as editoras, elas tinham esse pensamento, algumas editoras, de determinados clientes. Só que quando chegou esse livro, muitos que não compraram, alguns que já tinham e os que não conheciam, passaram a comprar, porque o autor é excelente, mas a embalagem, não é porque fui eu que fiz, realmente ela ficou muito boa. E as pessoas às vezes me perguntam, de onde veio essa ideia? Essa ideia aí, ela segue um pouco as fachada da faculdade de Oxford, com aqueles grafismos, aqueles detalhes, porque as histórias do C.S. Lewis, elas foram feitas nesse ambiente. Então, o que eu fiz? Eu trouxe um pouco desse ambiente para a capa dos livros, o que ficou muito a cara dele. Eu só tenho uma reclamação, porque eu comprei, estava comentando antes de começar, eu comprei um box com 4, que era cartas, esse aí, né? Cartas de um Diabo ao Seu Aprendiz, Cristianismo Puro e Simples, eu não lembro quais os outros dois, mas eu comprei um box com 4. Na semana seguinte, lançou um box com 6. Hoje eu parei para contar, já tem mais de 20. Pois é, eu já perdi as contas de quantos que eu fiz. E tem previsão, assim, isso é alinhado antes com a editora ou só vai indo, só vai sendo produzido? O que acontece? Esses livros do C.S. Lewis, quando foram lançados, tinham os da Martins Fontes. Uhum. Então as pessoas falam, por que que eu vou comprar esse? Então tem que ser um projeto muito bonito, diferente, para alguém querer comprar. E inicialmente me foi feita uma encomenda só de 4, que eu acho que foi o Cartas de um Diabo, Cristianismo Puro e Simples, acho que o Peso da Glória, e os Quatro Amores. Isso mesmo, porra, sabe mais do que eu, isso aí mesmo. Foram 4 livros, 4 ou 5, não lembro. Mas depois que o livro começou a ser vendido, já passou dos 2,5 milhões de livros vendidos. Depois que o livro começou a ser vendido, Rafael, a gente vai lançar os outros. O negócio está fazendo muito sucesso e às vezes as editoras queriam ganhar muito dinheiro colocando livros com poucos acabamentos e tal, e eles foram totalmente na contramão disso. Isso aí é parabéns para Thomas Nelson por isso, porque entendeu a necessidade de quem é fã do autor. Quem gosta, de né? Quem gosta. Quem gosta de livro gosta de sentir o cheiro do livro. Minha esposa tem esse hábito. Ela compra, pega. A primeira coisa que ela faz é cheiro de livro. Cheiro de livro. Coloca ali. E é o que eu falei antes, né, cara? O livro é uma lembrança afetiva. Você lembra daquilo com carinho. Eu não sei se um dia vai acabar. Eu não sei se, assim, a minha memória afetiva, quando eu penso em livro, eu lembro da minha mãe me entregando uma versão de Dom Casmurro, que era a capa toda azul, um azul royal, escrito Dom Casmurro. O livro chato de ler. Isso devia ter uns 11... Deixa que eu ler esse livro aqui, Machado de Assis. Eu tinha uns 12 anos. Dom Quixote. É que não era uma linguagem legal, né? Assim, eu lembro, assim, um livro que eu gostei muito, e é de um autor brasileiro, é A Droga da Obediência. Machado de Assis é top, tá? Por favor, não me crucifiquem. Não, é só porque uma leitura não é uma leitura... A Droga da Obediência, eu li esse livro também. Aí, viu? Na escola, todo mundo lia A Droga da Obediência. E esse daí, eu li ele 3 vezes. Eu gostei muito. E minha mãe ficou assim, mas como é que... Que eu não gostava de ler a escola. Eu brinco. Eu lia resumo. Tchau, livro do semestre. Uhum. Eu entrava na internet, lia o resumo, perguntava para os colegas que liam, porque eu não gostava de ler. E às vezes eu me vejo assim também, sabe? Nesse negócio de lendo livro só para a minha parte técnica. Eu não costumo, eu estou mudando isso agora, é me divertir. Não sou um leitor que tal, porque você fica tão técnico naquilo, fica pensando tanto que você não tem mais aquele... O prazer, né? Não é necessariamente o prazer, você não tem aquele sentimento que o leitor... que pega, eu gosto de ser autor, tal. Eu olho, por exemplo, eu faço muita capa de gente famosa. Tem, eu não lembro o nome da metade,
Mariana Rios, Casa Grande. Tem um padre, Padre Fábio de Melo. Padre Fábio de Melo, faço os livros dele. Aquele outro padre também, que é o padre Reginaldo Manzotti, sempre faço capas dele. Tem... quem mais, gente? Recentemente, tem um outro que eu não posso dizer, que é um cara muito famoso, que tem canal na internet aí que vai sair, mas como está... ainda não saiu. Em andamento, não posso falar. Mas tem bastante gente, eu não sei porquê, mas eu pego muita capa de biografia com foto das pessoas. Talvez... aquele filósofo? Qual deles? Cortella? Careca. Pondé, não. Clóvis de Barros? Clóvis. Carnal? Carnal. Não, Carnal não fui eu que fiz. Ah. Mas acho que eu já fiz uma do Clóvis de Barros. Eu gosto do Clóvis. Já fiz do Clóvis de Barros. Agora. Eu já fiz capa dele. Agora, só voltar aqui, aproveitar que você falou que algumas das suas capas, elas acabam ganhando repercussão internacional. Sim. Qual foi o livro que você ganhou o prêmio? Essa Bíblia do C.S. Lewis aqui. Essa de cima? Eu não divulgo muito Bíblia. Aqui embaixo. Eu nem sabia que tinha lançado, até que eu olhei na Amazon, vi que lançaram lá fora, língua hispana, lançaram em espanhol. Eu fiz 3 bíblias dessa. Eu faço muito obra de referência também, que é livro mais clássico, pesado, né? Uhum. Tá no plástico ainda, a gente ganha muita coisa, sabe? Para ficar de portfólio. Aí quando começa a encher muita casa, a gente presenteia. Minhas portas estão abertas. Recebo. A gente fez um curso, né, com o pastor Hugo, e aí eu comprei alguns livros, vamos fazer o seguinte, a gente compra e monta uma biblioteca. Fui poucas vezes na biblioteca, né? Biblioteca Nacional eu fui umas 3, 4 vezes. Biblioteca de bairro, na Ceilândia tinha uma que eu acho que eu fui umas 2 vezes. Mas eu acho que a gente poderia voltar com essa questão da biblioteca. Na escola sempre tinha, né? Sim. Só que era livros técnicos, história. Meu sonho era ter a Barça. A Barça era... A Barça era meu sonho. Meu pai nunca... Acho que era o chat GPT, pergunta qualquer coisa. Mas assim, eu acho bonito ter os livros na estante, né? Por mais que, às vezes, que nem eu falei, eu gosto de ouvir muito audiobook e eu tenho problema porque eu leio devagar. Então, às vezes, eu tô lendo aqui e daqui a pouco... Acelero. Eu perdi o fio da meada. Aí eu tenho que voltar. Aí, com o audiobook, eu coloco numa velocidade que eu consigo acompanhar. Às vezes, eu tô com o audiobook e lendo aqui. Rapaz, eu leio esse negócio aí do audiobook. Eu leio 4 linhas e já esqueci as 8 anteriores. Eu não sei por quê. Não tenho facilidade para... Pois é. Na verdade, assim, se não fosse eu ter criatividade, eu não sei o que ia ser de mim, não. Não sei, cara. Não ia decorar nada. Porque matemática, para mim, é zero. Claro, gosto de história e tal. Tudo que é relacionado à cultura, eu gosto. Uhum. Mas péssimo em matemática, assim... Leitura maçante, para mim, é dificultoso. Até que eu descobri uma coisa. O jeito que nós, da década de 80... Você não é da década de 80. Eu nasci em 80. Nasceu em 80. 80, a década toda, né? Da década de 80... Até me perdi, cara. Só que aí eu falaram aqui aí, na hora, me falaram no ponto aqui. Deixa a produção voltar aí. Tá. Enquanto você vai lembrando que é sempre assim. Eu vou lembrar. Conversando. Vai. Tem uma pergunta aqui de uma pessoa que disse que ia te perguntar mesmo. Eita. Processo de criação. Como chega a demanda para você e quando se dá o desenvolvimento para entrega? Ah, boa pergunta. Né? Você falou um pouquinho, você falou superficialmente. Material, chego ali, às vezes risco alguma coisa, mas chegou a demanda. Você recebe o briefing do livro, você já tem uma visão do que vai ser, ou não, vou pegar aqui, vou psicografar aqui. Não, psicografa não. Não, como é que funciona? A gente recebe um pedido da editora, um e-mail com o briefing, que são as características do livro. Quem é o autor, nome, público-alvo, idade, o que deve ter, é obrigatório, o que não deve ter, sob nenhuma, referências do mercado, que a gente quer algo que concorra com isso, imagens que sirvam também como referência, o que mais, qual é o que a gente chama de definição semântica, se você quer mais arrojado,
Então, assim, no briefing, eu mesmo fiz um briefing online e a pessoa pode colocar isso. Por quê? As editoras mandam os briefings, mas tem perguntas que só nós podemos fazer, os capistas, os designers fazem, que você ali durante o processo, caramba, chegou essa dúvida aqui. Então, eu já coloco aqui. Você quer moderno, mas moderno quanto? De 1 a 5. Aí a pessoa coloca ali. Aí depois que eu recebo esse briefing, o que eu faço? Eu digo se aceita ou não, dependendo do prazo que a editora quer e tudo mais, e eu mando as dúvidas que eu tiver. Depois que eles dão, não, Rafael, você entendeu certo, é isso mesmo, pode ir em frente. É assim que a gente trabalha. Aí eu começo a buscar as referências visuais. Procuro imagens, eu procuro vídeos, o que for, sabe, que possa alimentar, vejo filme, vejo uma série que tenha a ver com aquilo ali. E aí começo a rabiscar bem toscamente, que eu não sou bom desenhista, bem, mas assim, é o suficiente para entender onde cada elemento está. Faço aquilo ali à mão. Quando eu vejo que aquilo ali deu certo à mão, aí eu vou para o papel, para a tela. E aí eu faço com tudo aquilo que eu juntei, eu faço a capa, né? As referências e tudo mais. Você sem referência, não tem... A Cecília fez uma pergunta aqui. Você já falou, mas eu quero que você aprofunde mais no porquê que não fazer isso. Você lê os livros inteiros antes de fazer a capa ou não? Por que não ler? Aí você já deu uma explicação. Eu gostaria de ser esse leitor. Eu fico vendo as pessoas falando na televisão ou na internet que lê 4 livros por dia, 5. Já viu isso? Já. Eu fico apavorado com isso. Eu não consigo ler nenhum. Porque assim, eu não consigo. Eu não conseguiria ler os livros completos, porque eu faço um número de capas assim que é um pouco alto para o mês, sabe? Então, assim, as leituras que eu me reservo de livros, que eu estou começando agora novamente, é de coisas que eu gosto. Eu gosto muito de ficção. Tudo aquilo que me tira, sabe, que seja... Leva para outro... Que me faça viajar, eu gosto. Eu gosto de livros assim, que seja, principalmente ficção científica. De coisas assim, Lovecraft, essas coisas eu gosto pra caramba. Uhum. Mas é o que eu gosto, né? Tipo, eu não leio o que eu não quero. Então, às vezes, você acaba se restringindo. Poderia saber mais coisas, mas você fica naquela área. É que nem eu com Dom Casmurro. Minha mãe que me perdoe. Né? Dom Casmurro. O pessoal do Dom Casmurro aí vai te colocar na fogueira aí na internet. Né? Não, mas é um livro bom. É um livro bom, isso. Não é o meu tipo de leitura, né? Sim. Eu também gosto muito dessa parte... que trabalha a imaginação. Né? Por que eu gosto muito do C.S. Lewis e principalmente da Crônica de Nárnia? Porque ele te faz imaginar aquele local. Sim. Não comprei esse aí, né? O meu, que eu tenho lá em casa, é o volume único e está organizado de acordo cronologicamente, não da forma que foi lançado, né? Ideal é, eu acho mais legal cronologicamente, que você vai, né? E quando eu terminei de ler, eu falei assim, pô, o primeiro livro, eu estou lendo Gênesis. A criação do universo, sim, a partir do som, aí ouve vai. A luz, aquilo dali, eu falo, cara, muito perfeito. E quando eu vou pro último livro, é Apocalipse. Aí fechou o ciclo todinho. E isso, assim, você parar, caraca, velho, que louco que o cara conseguiu prender a atenção, né? Que nem eu vou lembrar o nome do autor, que é o Pedro alguma coisa, que do A Droga da Obediência. Que ele fez A Droga da Obediência, eu me imaginava no sótão da escola, né? Coisa que a gente não tem no Brasil muito, que é sótão. Sim. E ele passa tudo num clube de amigos que estão no sótão da escola, lutando contra uma organização mundial que está dopando os alunos para que eles obedeçam. E eu fico, caraca, velho, e agora? Como é que eles vão fazer o quê? Eu acho que esse poder do livro, principalmente da ficção, é muito bom porque a gente começa a imaginar. E aí eu pego isso e trago para a Bíblia. Eu começo a, pô, tava lá a tenda, eles andavam, tá, tinha que fechar tudo, sim, depois abrir. Muita gente fala que a leitura ajuda na criatividade. Você está falando que não é um leitor... Eu falo, não no sentido de ser, eu não sou um leitor voraz. Voraz, assim, mas você tem... Mas todo registro que você tem ajuda. Uhum. Ela vai parar ali. Então, mas aí não tem... Assim, vão ser ideias soltas no caso, né? Sim, cara, é uma coisa muito difícil de você... É que a criatividade depende de cada um também. Meu processo criativo, meu jeito de fazer, ele é meio desordenado. Eu não gosto muito de seguir
uma linha reta, sabe? Porque senão você não surpreende. Seus trabalhos vão ser todos iguais. Uhum. Por exemplo, eu faço muito capa do Augusto Cury. Eu também tenho meu cliente. Agora eu fiz um livro dele recente também. É, intoxicação digital que ele fez. Só uma pergunta. Nesses casos, assim, o Augusto Cury é o seu cliente ou a editora que te contratou? A editora já foi meu cliente, já foi minha cliente, que foi lançado pela Planeta. A minha capa tá lá, minhas capas estão até hoje. E depois, a equipe dele entrou em contato comigo para que eu fizesse os livros dele também. Porque ele estava começando a entrar no mercado digital, né? E tudo mais. E o Augusto Cury, assim, independente de quem gosta e de quem não gosta, eu acho que o poder de um autor está muito na capacidade dele de comunicar. Aí você fala, não estou questionando que ele escreve bem ou mal, mas o fato é que muita gente entende. E isso não é fácil. Sim. Muita gente entende. Você pega um livro dele, você lê um... É a forma fácil, né, de prender, cativar a leitura. Ele tem essa capacidade. Eu tenho alguns livros desse lá em casa. Ou seja, eu tenho mais algumas capas do Rafael lá em casa. Tem. Eu gosto muito, o pessoal sempre... Eu lembro que quando eu comecei a ler, que é o livro que fez mais sucesso dele, né? Não Desista dos Seus Sonhos. São muitos livros. O primeiro que fez sucesso, o best-seller. Eu fiz aquele do livro, fiz aqueles dos livros que ele se lançou o filme. Sim, nunca... Sim. O Vendedor de Sonhos. O Vendedor de Sonhos, eu fiz um dos filhos, seu filho mal criado, uma coisa assim. Cara, não dá para lembrar de tudo. Esse último eu lembrei porque é o Intoxicação Digital. Fiz uma série dele, Pais e Filhos tal, era uma série. Fiz uma série completa dele aquele também. Aquele que ele fala sobre Jesus? Jesus o Mestre dos não Mestres, sei o Mestre do Amor, o Mestre da Perseverança. Não me lembro. Essa... E depois posso terminava com o Mestre dos Mestres. Eu posso ter... Mas assim, o fato é o seguinte, cara. Você faz. Você chega na... Não, olha só. Você chega na livraria, você olha o quê? Eu vou olhar a capa. Você vai olhar a capa, beleza. Aí você dá uma folheada, olha... Olhei, que você olha assim. A parte de trás. Cara, quem trabalha com capa de livro, você vai pra... Livraria. Pra livraria, pra olhar quem fez. Aí você abre só nos créditos, você nem olha a capa, só olha aqui, ó. Fulano de tal, conheço. Eu vou começar a fazer isso. Tem essa mania, cara. Você, pô, vai lá curtir a livraria. Não, tu tá lá vendo crédito. Sim. Tal. Mas tem muita coisa boa, né? Você chega a fazer ilustração dentro dos livros ou não? Se for algo autoral, no meu estilo, sim. Por exemplo, esses daqui do C.S. Lewis, que tem algumas coisas também que lembram um pouquinho. Sim. Né? Início do capítulo... Tem ali a mãozinha com a pena para escrever. Essa daí, cada essas imagens, elas foram retiradas de um banco de imagens, né? Acho que foi Getty Images e algumas da Stock. E aí a gente foi compondo com isso. Porque, dependendo de como for, algumas dessas capas, elas também foram, principalmente o símbolo principal, aí no caso é a mão, quando a gente não encontra nada que o assunto seja dentro, que a imagem seja dentro do assunto, aí a gente pede para um ilustrador fazer nesse estilo gravura, o que não é muito fácil de você achar. Esse estilo detalhado de... É meio complicado, mas a gente costuma fazer assim. Rafael, não temos mais perguntas, o pessoal lá no chat parou. A pessoa que falou que ia fazer um monte de perguntas só fez uma, né? Mas, para finalizar, você pode olhar para a câmera ali e dar o seu recado. Falar, pensa o seguinte, minha filha vai poder ver isso aqui algum dia, os meus netos, vai ficar para a prosperidade, está na internet, enquanto o YouTube estiver aí gratuitamente, vai estar aí para a prosperidade. O que eu quero deixar para vocês é que, mesmo que pareça difícil o seu início de caminhada, o seu início de profissão, não desiste não, acredita naquilo que você faz bem. Acredita naquilo que você, geralmente, eu percebi que geralmente os sonhos de criança são os sonhos que Deus colocou no nosso coração. E com o passar do tempo, por causa das coisas da vida, a gente vai deixando aqueles sonhos para trás e aqueles sonhos passam a ser coisas de criança. Então, eu ter continuado desenhando a minha maneira, eu ter continuado
insistindo com criatividade, mesmo num ambiente em que eu tinha que quebrar pedras, literalmente, tive que quebrar muitas pedras nessa vida, em que eu tive que quebrar pedras e tudo mais, em nenhum momento eu desisti. Eu optei, muitas vezes eu pensei em seguir, de repente, a profissão que está dando mais dinheiro, a profissão da moda, e hoje muitas profissões talvez nem existam mais por causa da inteligência artificial. E eu percebi que vai ser muito difícil ainda uma máquina poder fazer o que um homem faz, né? Principalmente o criativo. É muito difícil, porque passa muito por sentimento. Você pode pegar bilhões de parâmetros, bilhões de referências, mas eu já fiz alguns testes, sabe? E não chega ainda, não chega. Então, meu querido, minha querida, meu irmão, minha irmã, não desiste não, segue em frente. E você procura estar preparado. Porque enquanto você estiver na presença de Deus, estiver olhando para Deus, Ele vai te colocar no lugar certo, amém, na hora certa. Amém. Olha, tem aqui, tem uma pergunta que eu queria fazer, a irmã deu aqui graça e paz, a irmã Thalita, que cuida dos sinais. Sim. Você já fez capa para o pessoal que tem baixa visibilidade ali com... Libras. Braille. Braille. Olha, uma capa para o pessoal que tem pouca visibilidade, a capa... Eu nunca tive o prazer de fazer. O que eu já fiz mais próximo disso são projetos de Bíblia com letra grande para pessoas que têm dificuldade de leitura. E, inclusive, já trabalhei com umas Bíblias que elas usam um tipo de letra, até da Thomas Nelson, leitura perfeita. E foi gasto mais de $100,000 para criar aquela fonte para poder ajudar as pessoas a terem mais acesso, a ler melhor, né? Tudo isso passa por um estudo de tipografia muito grande. Mas Braille, pelo menos, eu nunca tive essa honra de fazer. Uhum. Não sei nem como seria. Sim. Mas gostaria de fazer. Tem aqui, ó, mandaram uma, Rosângela. Você ainda trabalha em empresas? Se não, por que parou de trabalhar para os outros? Né? No caso, sim, empresa. Rapaz, eu terminei de... Não trabalho mais em empresa. Como funcionário, eu não trabalho mais. Quando eu descobri que eu ganhava muito mais fora do que dentro, porque eu produzia muito e me pagavam no mês aquela mesma coisa. Aí eu saí. Vamos ver se o que eu produzo aqui fora, como vai ser. Para mim é muito melhor. Hoje eu não me vejo numa empresa trabalhando. Eu realmente não sei se haveria, as condições são muito diferentes. Uhum. É claro que você tem que ter uma empresa, um CNPJ limitado, essa coisa, você paga uma série de encargos, mas eu não trocaria por estar numa empresa todos os dias. Às vezes eu vou à empresa, quando me pedem, ou quando, por exemplo, sempre que eu vou a São Paulo, eu visito algumas editoras. Mas eu visito só para pedir trabalho. Você dá as caras, né? Quem não é visto... Não é lembrado. Não é lembrado. Opa, tudo bom, passando um cafezinho. Às vezes eu tomo um café, faz um almoço ali, né? E eu consegui amigos, sabe, cara? Uhum. Isso para mim, até hoje, as pessoas com quem eu trabalhei, tem uma lembrança boa, sabe? Do período que a gente trabalhou. Uhum. E tem até um amigo meu que ele começou como estagiário. É um cara super querido, bom demais, bom de marca. E aí, uma vez ele mandou para mim a monografia dele. E aí, tinha uma dedicatória, Rafael, que incentivou e tal. E isso, para mim, foi algo que não tem preço. Até chorou, né? Até chorei. Pois é, pessoal. Infelizmente, a gente está chegando ao fim desse episódio, né? Gostei muito. Vou pegar aqui a lista dos livros depois também. Como ele conhece o pessoal, né? Pediu o pessoal autografar, dedicatória. Pode fazer livros. Um sorteio. Olha aí, ó, o Rafael disse que vai fazer sorteio. Qual vai ter algum livro depois? Depois a gente vai ver aqui para sortear um livro. Pode ser? Você vai ter algum livro lá? A gente pode fazer sim. Eu vou mandar um livro para vocês sortearem. Ó, então a gente vai ver aqui uma forma de sortear. Tem que ser um livro top, né? É. Por favor, eu vou colocar meu nome 500 vezes. Um que eu não tenha. Brincadeiras à parte, né? Minha mãe deve estar olhando assim, eu mandava esse menino ler, ele não lia.
Minha mãe sempre brigou muito comigo. Foi só sair de casa, começou. Foi só eu sair do colégio. Eu terminei o ensino médio, em 3 meses eu li 4 livros. Eu terminei o ensino médio, eu até mandei... O problema era a escola, cara. Era. Eu mandei mensagem pro diretor, eu falei, cara, eu não sei o que aconteceu. Ele, que foi? Ó, tem 3 meses que eu tô fora do colégio, já li 4 livros. Eu não consegui ler um do semestre. Ele, você vai pegar o gosto. Você sabe, assim, já encerrou, mas você sabe uma coisa que ainda encerrou não, tá encerrado, tá rodando ainda. Você sabe uma coisa que é interessante a gente avaliar hoje em dia? A educação. Uhum. Porque no nosso tempo, geralmente você sentava numa sala, 4 colunas, olhando a cabeça atrás, e o que ele sempre dava importância é você decorar, tirar nota alta. Uhum. Então, nesse período, nesse tempo que a gente viveu, muitos alunos que eram criativos, e isso é avaliado como um tipo de inteligência, eles eram colocados de lado. Por quê? Porque detestavam matemática, detestavam certos tipos de matérias. E às vezes aquilo ele não vai usar para nada. Hoje em dia não, hoje você já tem psicólogos, você já tem pessoas que avaliam qual é o tipo de inteligência que você tem. O Augusto Cury fala muito disso. Uhum. Por exemplo, eu tenho mais para algo criativo. Me colocar num escritório sem janela, eu morro. Mas se precisar, eu trabalho. Quebrei pedra, então para mim, tô nem aí. Já tava no subsolo. Tô nem aí. Isso aí, infelizmente, a gente entra um pouquinho na questão da política, que aí, infelizmente, tem a questão política, né? Eu lembro que quando eles foram conversando com alguns professores e amigos, quando eles foram fazer assim, qual vai ser o currículo base do brasileiro? Aí o cara fala assim, ó, a gente tem que ter educação física e faz parte. Aí o cara coloca educação física. Ah, tem que ter matemática e português, coloca matemática e português. Ah, tem que ter história, tem que colocar história. Ah, mas precisa de física e química também, porque é importante, cara. Aí foi fazendo, exatamente. Hoje você tem 13 matérias que a pessoa não sai sabendo quase nada. Quem gosta, por exemplo, de exatas, não vê aprofundamente. Então a gente vai ver física, eu gosto mais da parte de exatas. A física é uma física do século XVIII ainda. Sim. Né? Hoje você já tem smartphone. Por que a gente não pode ver a física que roda no smartphone? Já aprofundar, né? Eu tenho fé que com esse novo ensino médio aí que proposto, a gente vai passar para isso. Cara, eu admiro demais quem gosta de física, de exatas. Para mim, é uma pessoa extremamente inteligente. É porque é um mais um. Eu admiro demais, cara. É mais fácil de decorar. E aí, às vezes, a pessoa... 2 mais 2 é 4, não, vai então, mudar. Então, aí a pessoa chega para mim e fala, de onde você tira essas ideias? As pessoas de exatas, de onde você tira? Ué, não sei, eu vou... Eu explico uma coisa mais ou menos que não tem pé nem cabeça, e elas acham o máximo, né? Você vê que as pessoas que são da área de exatas, elas admiram quem cai mais para esse lado artístico, e as pessoas que trabalham com criatividade também admiram as pessoas. Lá em casa, você tem aquela parte da Bíblia que fala assim, que haverá choro e ranger de dentes? É, você com... Era minha mãe em casa quando tinha época de prova, cara. Matemática, então. Matemática, eu amassava as provas com nota baixa, jogava tudo atrás, assim, do... aula de artes, geometria, era só 10. 10 e 10 e 10. Até teve uma exposição, isso eu não esqueço até hoje. Escola Pan-Americana de Arte, em São Paulo. Teve uma exposição que colocaram meus desenhos lá. Olha. De criança. Eu já escrevi um livro. Tinha um projeto que no colégio que eu estudava, e aí... A turma, cada turminha, o pessoal tinha que escrever a sua história e tinha que fazer a ilustração da sua história. Aí depois eles compilavam tudo isso em um livro e davam para os pais, né? Eu sou doido para achar alguém que ainda tem esse livro. Eu lembro até hoje que o tema foi na época dos videogames, estava surgindo. Sim. A era do videogame. Era o tema, então você tinha que criar uma história para falar do videogame e tinha que ilustrar. Foi meu primeiro e único livro, né? Então aquela história, né? Você tem que nascer, crescer, plantar uma árvore... Escrever um livro, o livro já foi. Só meu pai chamou para plantar árvore nesse sábado. Tem o filho também, né? É, o filho. E que, graças também. A Deus, a minha filha é estudiosa. É nota de 8 para cima. Não puxou a mim. Porque eu sei o sofrimento de uma mãe que é um filho que não quer estudar. A minha ainda não está nessa avaliação, nível de avaliação ainda. Sim. Mas a minha também é esperta. Bichinha. Mas, enfim, vamos terminar, porque senão a gente fica aqui até meia-noite. E o Rafael disse que tem capa para fazer, não tem, Rafael? Pessoal, muito obrigado. E até a próxima semana com mais um convidado. Tchau, tchau. Tchau.